Pegou assim, entortou assim, tudo, balançou assim, ó. Meu Deus do céu. Do boneco. É. Você acha que aqui dá o que de porvir aqui, Geraldo? Dá um... Hã? 40 quilos? É. É. Mas e a massa? É, né? Pois é, eu dou a massa para as galinhas. Né? É. A massa é que eu vou economizar a ração para as galinhas. É. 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 Porvir nisso vende lá em Guanambi. Vou lá em casa buscar o facão. Beber água. Uhum. É muita mandioca para dar 40 quilos de porvir, viu? É. Agora 50? E tá quanto o saco? É? É. Uhum.